hands so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. E hoje é um dia muito especial. Hoje é o segundo dia dos pais, né, meu amor? E a gente tá aqui dentro do carro esperando o Miguel acordar, porque estamos no shopping. Hoje o dia tá bem nublado, e um chuva. Frio e uma chuva. Ressaca no mar. Tá feia a coisa hoje. E aí, o que temos de opção é shopping. E como a gente tava viajando e não deu tempo de comprar o presente do dia dos pais, comprar um ursinho. Como você tá se sentindo, amor? Seu segundo dia dos pais. Pai? Yeah! Acordou! Oi! Fala oi! Agora a gente entrou aqui na livraria e eu comprei um livro que muita gente tá recomendando, que é esse aqui, ó. Poder do Hábito. Você vai ler, amor? Vou. Esse vai ser seu presente, tá bom? Ah, presente? Obrigado. Ele é muito grosso. Eu achei que ele era fininho pelo assunto, não sei, mas... Vixe, deve ser bom. Vamos ver. E ele tá de 52 por 30? Por 39. 39. Promoção. Aqui tem uns quadros. Você achou um quadro bonito? Não. Da Mulher Maravilha? Esse aqui, ó. Nossa, Super Pai! Yeah! Que é esse, amor, nada, de presente? Eu vou levar um de guitarra, que eu sou um cara muito roqueiro. Agora o Miguel grudou nesse tratorzinho ali e não quer largar. E eu não consigo nem ver o preço dele. Aperta o botãozinho pra mamãe ver aqui. Ah, ele erga aqui. Que legal. Esse negócio de trator? Não larga mais. E agora, Miguel? Que isso? Beijinho, beijinho, beijinho. Não gostou não, amor. Ele não gostou de mim. Nem cabe na tua mão, olha aí. Não. Agora paramos aqui numa cafeteria e olha só. Legal. O café, como que faz? O café tá aqui dentro, com a água e o café. Obrigada. Pãozinho. Isso aqui é a cafeteira francesa, Cristiano. Você vai apertar café aqui, ó, né? E vai filtrar, vai empurrar toda a borra do café pra baixo. Tutorial de como fazer um café. Pronto, o café está pronto. Agora eu vou servir pra você o café. É. Tem um leitinho? Acho que tem, se pedir, acho que tem, vai ser bom. Bom? Nham, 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 nham. Ai, que delícia! E o café, gente, eu achei bem aguado. Prefiro um cafezinho com leite. Né, meu amor? Tá gostoso o pãozinho? Hã? É pra quem gosta de um café fraco. Agora aqui no café tem um espacinho pra crianças aqui, ó. O Miguel tá ali brincando. Tá rindo. Olha lá. Miguel e seus carrinhos. Ó, Miguel, tem outro aqui, ó. Ó. E agora, aqui no shopping tem um espaço para deixar as crianças brincando e o Miguel quis ir lá. A gente tá aqui na Tokstok agora e o Miguel ficou lá brincando. Ele, da última vez a gente tentou ir lá, que ele queria ir na piscina de bolinha, a cara da pessoa, ele nem foi perto, porque se ele vai, ele tira o Miguel lá de dentro. E aí ele quis ir lá, eu fui e coloquei ele dentro, né? A moça falou assim, vamos ver, né, se ele fica. Ele viu um negócio de bolinha que fica ali perto do portão. Aí eu voltei pra pegar o dinheiro, pra pegar a bolinha pra ele. A hora que eu voltei, ele já tava lá no meio das crianças. A moça que tá lá dentro falou assim, você quer ir na piscina de bolinha? Ele, desse jeitinho. Abaixou a cabeça e assim, Aí ela, não, então tá bom. Aí ela, ó o carrinho no chão. Ele, Aí ele pegou, viu o carrinho grande, sabe?
foi brincar com o carrinho. E agora a gente tá aqui na Tok Tok. O que, que você vai escolher? Ele não escolheu o presente dele ainda. Ó, uma cafeteira. Vamos dar só uma volta aqui e a gente já vai lá ver como é que o Miguel tá. Ela ficou com o telefone. Se acontecer alguma coisa com ele, se ele chorar, quiser sair, ela vai ligar pra gente. E vamos ver quanto tempo ele vai ficar sem a gente. Né, amor? É, né? Ó, moedor de café. Ai, gente. Nossa, é muito estranho sem o Miguel. Muito, muito. Eu não falo muito, nada, muito. Né? Eu não queria deixar, né? Mas ele queria entrar, amor. Ele quis brincar. A gente não obrigou ele a ficar lá, amor. Tá. Então tá. Olha que lindo aquele ali, aquela mesa. Só mesmo. A cadeira rosa lá, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Uma cadeira linda, rosa. Olha aqui, que linda, amor. Rosa bonito, né? Mas eu gostei, ó, tem um rosa lá também, ó. Esse aqui que eu queria. Mas, R$209. Mundial. Ó, esse aqui tá na liquidação, vamos ver. Mundial. Liquida. Ah, era R$999, agora é R$649. Não, era R$1.120. Nem demos uma volta ali na Tok Tok, vamos ver como é que o Miguel tá. Ó, a pessoa já tá correndo. Olá. Ele nem quer ver, ó. Olá. Vamos ver. Vamos, não posso ficar aqui. Se eu ficar aqui, eu vou querer pegar ele. Entra lá com ele. Não pode entrar lá. O que aconteceu? A moça ligou, eu escutei de longe ele chorando. Bateu desespero, Miguel? Ele não ficou nem 10 20 minutos. 20 minutos, 20 minutos, ela falou. Nossa! 20 minutos sem ela a mamãe assim, e papai. Pra quem a semana passada não ficou nem Mas nem não foi um semana passada, faz tempo. Ah, ela começou a passar. Ai, que legal! Você brincou um montão? Lava! Nossa, tem um Miguel lá em cima! Tem um Miguel lá em cima! Ai, tem um Miguel lá em cima! Acabou. E cadê a bolinha? Ela não pegou pra ele? Que bolinha? Eu dei o dinheiro pra ela pegar a bolinha. Acho que ele deve ter pego, a bolinha deve ter ficado perdida lá dentro. Saímos do shopping agora, deve ser umas 9 horas, amor. Eu tô com o nariz sujo. E aí a pessoa tenta pegar bichinho. Ah, mas fica gastei só R$3, ao contrário do cara que tinha gastado 50. Ele colocou 50? Ele tinha colocado 50 já. Meu Deus, R$50, vai lá e compra um ursinho. Mas eu acho que o dele é dignidade, eu vou pegar. É, mas só que a dignidade dele fica no cara. Né? Vamos? Dá tchau. Vem. Tchau, shopping. Vem. E tá aí bom. Estamos indo e ele não escolheu o presente dele. Vocês acreditam nisso? Ficou enrolando, falou que não queria nada. E acabou que não comprou nada, não escolheu nada pra ele. Olha aqui, achamos esse carrinho pequenininho aqui, ó. Na Americanas por R$2. R$2? Verdade. Uhum. Nossa, baratinho. R$2. Só que ele é pequenininho, ó. Não é igual o da... Mas nossa, ele gosta de carrinho pequeno. Qual os carrinhos, Miguel? Olha os seus carrinhos. Então... Aqui. Vamos ver o que o papai vai ganhar. Não consegui fazer nada pra ele, né, amor? E hoje também choveu. A gente ia fazer uma coisa diferente hoje. Ia... O que, que você ia fazer, amor? Era... Ia andar de quadriciclo no meio do mato. Ou de kart, que ele queria. Kart, sua bala. Pena.
chegamos em casa, o Miguel viu esse pacotinho aqui de bolacha, ó, clube social. Como é que você pediu pro papai fazer, Miguel? Abre. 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 Que coisa ruim, gostoso. Abre, papai. Abre. Ui, onde apertou? We walk together.